16º dia. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Divino Espírito Santo, ouvi-nos. Espírito Paráclito, atendei-nos. Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Espírito da Verdade, tende piedade de nós. Espírito da Sabedoria, tende piedade de nós. Espírito da Inteligência, tende piedade de nós. Espírito da Fortaleza, tende piedade de nós. Espírito da Piedade, tende piedade de nós. Espírito do Bom Conselho, tende piedade de nós. Espírito da Ciência, tende piedade de nós. Espírito do Santo Temor, tende piedade de nós. Espírito da Caridade, tende piedade de nós. Espírito da Alegria, tende piedade de nós. Espírito da Paz, tende piedade de nós. Espírito das Virtudes, tende piedade de nós. Espírito de toda a Graça, tende piedade de nós. Espírito da Adoção dos Filhos de Deus, tende piedade de nós. Purificador das nossas almas, tende piedade de nós. Santificador e guia da Igreja Católica, tende piedade de nós. Distribuidor dos dons celestes, tende piedade de nós. Conhecedor dos pensamentos e das intenções do coração, tende piedade de nós. Doçura dos que começam a servir-vos, tende piedade de nós. Coroa dos perfeitos, tende piedade de nós. Alegria dos anjos, tende piedade de nós. Luz dos patriarcas, tende piedade de nós. Inspiração dos profetas, tende piedade de nós. Palavra e sabedoria dos apóstolos, tende piedade de nós. Vitória dos mártires, tende piedade de nós. Ciência dos confessores, tende piedade de nós. Pureza das virgens, tende piedade de nós. Unção de todos os santos, tende piedade de nós. Sede-nos propício, perdoai-nos, Senhor. Sede-nos propício, atendei-nos, Senhor. De todo o pecado, livrai-nos, Senhor. De todas as tentações e ciladas do demônio, livrai-nos, Senhor. De toda presunção e desespero, livrai-nos, Senhor. Do ataque à verdade conhecida, livrai-nos, Senhor. Da inveja da graça fraterna, livrai-nos, Senhor. De toda obstinação e impenitência, livrai-nos, Senhor. De toda negligência e tibieza, livrai-nos, Senhor. De toda impureza da mente e do corpo, livrai-nos, Senhor. De todas as heresias e erros, livrai-nos, Senhor. De todo mau espírito, livrai-nos, Senhor. Da morte má e eterna, livrai-nos, Senhor. Pela vossa eterna procedência do Pai e do Filho, livrai-nos, Senhor. Pela milagrosa conceição dos filhos de Deus, livrai-nos, Senhor. Pela vossa descida sobre Jesus Cristo batizado, livrai-nos, Senhor. Pela vossa santa aparição na transfiguração do Senhor, livrai-nos, Senhor. Pela vossa vinda sobre os discípulos do Senhor, livrai-nos, Senhor. No dia do juízo, livrai-nos, Senhor. Ainda que pecadores, nós vos rogamos, ouvi-nos. Para que nos perdoeis, nós vos rogamos, ouvi-nos. Para que vos digneis vivificar e santificar todos os membros da Igreja, nós vos rogamos, ouvi-nos. Para que vos digneis conceder-nos o dom da verdadeira piedade, devoção e oração, nós vos rogamos, ouvi-nos. Para que vos digneis inspirar nos sinceros afetos de misericórdia e de caridade, nós vos rogamos, ouvi-nos. Para que vos digneis criar em nós um espírito novo, um coração puro, nós vos rogamos, ouvi-nos. Para que vos digneis conceder-nos verdadeira paz e tranquilidade do coração, nós vos rogamos, ouvi-nos.
para que vos digneis fazer-nos dignos e fortes, para suportar as perseguições pela justiça, nós vos rogamos. Ouvimos. Para que vos digneis confirmar-nos em vossa graça, nós vos rogamos. Ouvimos. Para que vos digneis receber-nos no número dos vossos eleitos, nós vos rogamos. Ouvimos. Para que vos digneis ouvir-nos, nós vos rogamos. Ouvimos. Espírito de Deus, nós vos rogamos. Ouvimos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, mandai-nos o Espírito prometido do Pai. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, enviai-nos o Espírito Santo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, mandai-nos o Espírito prometido do Pai. Espírito Santo, ouvi-nos. Espírito Consolador, atendei-nos. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, concedei-nos que no mesmo Espírito conheçamos o que é reto e gozemos sempre das suas consolações. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe Castíssima, rogai por nós. Mãe Imaculada, rogai por nós. Mãe Intacta, rogai por nós. Mãe Amável, rogai por nós. Mãe Admirável, rogai por nós. Mãe do Bom Conselho, rogai por nós. Mãe do Criador, rogai por nós. Mãe do Salvador, rogai por nós. Mãe da Igreja, rogai por nós. Virgem Prudentíssima, rogai por nós. Virgem Venerável, rogai por nós. Virgem Louvável, rogai por nós. Virgem Poderosa, rogai por nós. Virgem Benigna, rogai por nós. Virgem Fiel, rogai por nós. Espelho de Justiça, rogai por nós. Sede de Sabedoria, rogai por nós. Causa de nossa alegria, rogai por nós. Vaso Espiritual, rogai por nós. Vaso Honorífico, rogai por nós. Vaso Insigne de Devoção, rogai por nós. Rosa Mística, rogai por nós. Torre de Davi, rogai por nós. Torre de Marfim, rogai por nós. Casa de Ouro, rogai por nós. Arca da Aliança, rogai por nós. Porta do Céu, rogai por nós. Estrela da Manhã, rogai por nós. Saúde dos Enfermos, rogai por nós. Refúgio dos Pecadores, rogai por nós. Consoladora dos Aflitos, rogai por nós. Auxílio dos Cristãos, rogai por nós. Rainha dos Anjos, rogai por nós. Rainha dos Patriarcas, rogai por nós. Rainha dos Profetas, rogai por nós. Rainha dos Apóstolos, rogai por nós. Rainha dos Mártires, rogai por nós. Rainha dos Confessores, rogai por nós. Rainha das Virgens, rogai por nós. Rainha de todos os Santos, rogai por nós. Rainha concebida sem pecado original, rogai por nós. Rainha assunta ao céu, rogai por nós. Rainha do Sacratíssimo Rosário, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Senhor Deus, nós vos suplicamos que concedais a vossos servos lograr perpétua saúde de alma e corpo, e que pela gloriosa intercessão
da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave sempre bela, ó Virgem Mãe de Deus, do alto mar estrela, porta azul dos céus, novas o anjo traz, ave te saúda, funda-nos na paz, de Eva o nome muda, mansidão, pureza, ó Virgem sem igual, dá-nos com presteza e livra-nos do mal, quebra algema ao réu e dá aos cegos luz, dá-nos, Mãe do Céu, o que ao céu conduz. Mostra, seres Mãe, faz a nós descer, quem por nós nascido quis de Ti nascer. Dá-nos vida pura, um caminho certo, para quem procura ver Jesus de perto. Seja ao Pai louvor, ao Cristo também, ao Consolador igualmente. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Proclamação do Santo Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Ora, existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com 5 pórticos, chamada Bezata em hebraico. Muitos doentes, cegos, coxos e paralíticos ficavam ali deitados. Encontrava-se ali um homem enfermo havia 38 anos. Jesus o viu ali deitado e, sabendo que estava assim desde muito tempo, perguntou-lhe: Queres ficar curado? O enfermo respondeu: Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água se movimenta. Quando estou chegando, outro entra na minha frente. Jesus lhe disse: Levanta-te, pega a tua maca e anda. No mesmo instante, o homem ficou curado, pegou sua maca e começou a andar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meditação de hoje: o abismo do nosso nada. Não esqueçamos nunca que somos nada e nada possuímos em próprio senão o pecado. Que a justiça quer que nos abaixemos entre todas as criaturas. E que no reino de Jesus Cristo os primeiros são os últimos e os últimos são os primeiros. Imitação de Cristo, livro 1, capítulo 2. Já reconhecemos deveras que os pecados nos trazem consequências terríveis. Somente tendo passado por esse exercício de meditação é que chegaremos ao conhecimento de nós mesmos, assumindo a nossa fragilidade, a nossa ignorância e, por fim, o nosso nada. Deus é aquele que é desde toda a eternidade. Nós, sem Ele, somos nada. É Ele quem nos conserva. Se ainda vivemos, é porque Deus pensa em nós. Em cada ação, seja no corpo ou na alma, dependemos dele. Nós, esse nada de quem estamos falando, fomos criados pela misericórdia do Senhor para a sua glória, seu serviço e para a felicidade. De posse deste conhecimento, como poderemos revoltar-nos contra Deus, praticando o mal, o pecado? Unicamente nele somos e fazemos o bem. É de nosso Senhor que brota o querer e o fazer. A iniciativa parte dele,
Só não podemos impor obstáculos. No desenrolar da vida, temos que, ao exemplo da Mãe do Céu, viver a humildade, tendo de nós pouca conta e pensando sempre o melhor daqueles que nos rodeiam. É realmente necessário reconhecer quem somos e não murmurar quando formos desprezados. Haveremos de fazer tudo como se dependêssemos unicamente de nós, mas sabendo que tudo depende de Deus. Ao realizarmos todas as ações da melhor maneira possível, eis que nos aparece a seguinte máxima: somos servos inúteis, não fizemos mais do que a nossa obrigação. Segundo Santa Catarina de Sena, é na cela do autoconhecimento que adquirimos a perfeição. Somos frágeis nos nossos corpos, pois estes estão sujeitos a toda fraqueza. Somos frágeis nos nossos bens materiais, pois tudo o que possuímos pode ser perdido por um erro de administração, inveja, pelos ladrões ou pelas perturbações nos negócios. Somos frágeis na estima que de nós têm os outros, porque ela pode ser perdida por uma calúnia ou pelo aparecimento de alguma ação má que cometemos outrora. Somos frágeis também, e muito frágeis, na nossa vida espiritual, e podemos cair em pecados mortais a cada instante, afastando-nos de Deus. Como confiar em nós mesmos, nas próprias forças, possibilidades e saberes? A ciência que possuímos, por exemplo, é mínima e cheia de imperfeições, e desprezamos as verdades mais excelsas. Orgulhamo-nos dos conhecimentos materiais e tornamo-nos, por assim dizer, acanhados na capacidade de penetrar nas luzes da verdade revelada. É imensa a nossa ignorância, e ainda nos julgamos grandes sábios, firmando-nos nas próprias opiniões. Com tristeza, ignoramos as nossas tendências e defeitos, e na maioria das vezes, nem os reconhecemos quando nos chamam a atenção. Aquele que bem se conhece, tem-se por vil, e não se deleita com os louvores humanos. Se nos parece que sabemos muito e que entendemos muito bem as coisas, devemos ter por certo que é muito mais o que ignoramos. Assim nos diz a imitação de Cristo. É sobre a luz que emana de Maria Santíssima que melhor reconhecemos a imensidade da nossa miséria e nos desprezaremos, confiando somente em Deus, pois a verdadeira devoção tornar-se-á o remédio salutar para os nossos males. Sendo fiéis a esta devoção ensinada por São Luís Maria Grion de Montfort, teremos a luz do Espírito Santo, dadas a nós por Maria. Desse modo, participaremos da sua profunda humildade. Isso nos levará a amar o desprezo a nós mesmos e não desdenhar dos outros. Participaremos da fé de Maria, a maior de toda a terra, tendo-a de forma pura no nosso proceder, seremos levados a buscar somente o amor, e assim realizaremos grandes coisas para Deus, de modo especial a salvação das almas. Se procurarmos viver dessa forma, teremos a verdadeira liberdade dos filhos de Deus, obedecendo-lhe, procurando afastar de nós todo escrúpulo, temor servil e desregrado,
dilatando o nosso coração para avançarmos no cumprimento dos mandamentos do Senhor. Assim, ganharemos grande confiança em Deus e em Maria, porque seremos revestidos dos merecimentos e virtudes da Virgem Santa. Por fim, a nós será comunicada a alma da Santíssima Virgem, para glorificarmos o Senhor e o seu Espírito, e dessa forma poderemos regozijar em Deus. Esse tempo tão esperado, em que nos tornaremos cópias vivas de Maria, há de vir para que se estabeleça logo o reinado de Jesus no mundo. Sejamos, pois, fiéis à consagração que iremos realizar. Oremos. Mãe poderosa, nessa preparação para a nossa entrega total ao vosso carinho, surpreende-nos a tão grande distância entre nós e as vossas virtudes. Confessamos o abismo do nosso nada. Elevamos o olhar para vós ao contemplarmos o esplendor da graça com que Deus vos revestiu, a fortaleza inabalável com que vos confirmou e a divina sabedoria que iluminou a vossa inteligência. Trazei-nos o dom desta humildade, que nos faça desconfiar de nós mesmos, para nos apoiarmos somente na força de Deus e na certeza do vosso amor fiel. Amém. Maria, Mãe do Verbo encarnado, livrai-nos dos espinhos da nossa miséria, fragilidade e ignorância das coisas do céu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém.